Seja um homem. Explore sua masculinidade. Bem-vindos à nossa série Explore sua masculinidade. Essa é a fita de áudio número 1. Pegando o jeito. Você está vestindo uma roupa masculinamente adequada? Muito. Você está no controle? Sim. Você está preparado para assumir o controle? Você é um homem? Sim. Levante-se. Fique de pé e reto. Desculpe, mas por acaso você é uma chaleira? Põe a camisa para fora da calça. Apenas um lado. Você odeia isso, não é? Olha só pra isso. Você quer ficar bonito? Você quer ficar arrumadinho? Ajuste-se. Aí não. O pacote afetadinho. As joias da família. Agarre-as. Você está num salão de um bar. Não, é bom. Repita comigo. Yo. Yo. Que droga. Que droga. Que colírio para os olhos. Que colírio para os olhos. Isso foi um truque. Que droga. Droga. Agora chegamos à área mais crítica do comportamento masculino. O quê? A dança. Os homens de verdade nunca dançam. Ah, dá um tempo. Sob nenhuma circunstância. Este vai ser o seu teste definitivo. Custe o que custar, evite o ritmo, a graça e o prazer. E faça o que fizer, não dance. Não dançarei. Você está ouvindo? Sim. Você está ouvindo, demônio? Dance, murmura o demônio. Todo mundo está dançando. Eles estão baixando a guarda. Eles estão entrando no ritmo. Eles estão se divertindo. Mas você não. Capte a febre. Sinta o calor do ritmo da música. Eles estão chamando você. Não dê ouvidos. Os homens não dançam. Eles trabalham. Eles bebem. E têm problemas nas costas. Eles não dançam. Fique parado. Aguente firme. Faça o que fizer. Não, não dance. Chute alguém! Dê um soco na cara de alguém! Morda a orelha de alguém! Pare com isso! Desce e toma jeito! Pense em John Wayne! Arnold Schwarzenegger! Arnold não dança! Ele mal sabe andar! Pare! Pare! Pare de dançar! Então, como se saiu seu mariquinha? Seja homem explorando sua masculinidade. Bem-vindo à nossa série Explorando sua masculinidade. Esta é a fita número 1. Dando um apelo. Está vestido em trajes masculinos? Estou. Está sob controle? Estou. Está pronto para aguentar a carga? Você é homem? Sou. De pé. Mantenha a postura reta. Me desculpe, mas está parecendo uma xícara. Coloque a blusa para fora. Só um lado.
Você odeia isso, não odeia? Olha só para isso. Você quer ser forte? Você quer ser macho? Se ajeite. Não aí. As coisas, seu boiola. As joias da família. Agarre. Você está num bar. Tá bom. Repita comigo. Você. Você? Maldito! Maldito! Que fabulosa essa decoração. Que fabulosa essa... Olha o truque! Droga! Chegamos à área mais crítica do comportamento masculino. Qual? Dançar. Homens de verdade não dançam. Ah, mas que isso? Sob nenhuma circunstância. Este será seu teste definitivo. A todo custo, evite ritmo, graça e prazer. E o que quer que faça, não dance. Não dance. Está ouvindo? Estou. Pode ouvir o demônio? Dance, o demônio sussurra. Todo mundo está dançando. Estão se animando. Estão entrando no ritmo. Estão se divertindo. Não você. Não. Sinta a febre. Sinta o calor da batida disco. Está chamando você. Não escute. Homens não dançam. Eles trabalham. Eles bebem. Têm dor na coluna. Eles não dançam. Aguente o máximo. Aguente firme. O que quer que faça, não dance. O que está fazendo? Pare de dançar, sua bailarina gorda! Pare de mexer essas mãos! Não está ouvindo, seu maricas! Pare! Pare de balançar o traseiro! Seja homem! Chute alguém! Toque alguém! Morda a orelha de alguém! Pare! Tome jeito! Pense em John Wayne, Arnold Schwarzenegger. Arnold não dança, mal consegue andar. Pare, pare, pare de dançar. Então, como se saiu, mulherzinha?